Vocês ainda estão aqui? Já acabou. Vão embora. Ah, vocês estão esperando um teaser do Deadpool 2. A gente não tem dinheiro pra isso, não, tá? Estão esperando o Samuel Jackson aparecer, de tapa-olho, roupinha de couro apertada, vão. vão. Mas eu posso contar uma coisa. É meio que um segredo. Na sequência, vamos ter o Cable. Um personagem incrível. Braço biônico, viaja no tempo. Não temos ideia de quem vai interpretar. Pode ser qualquer um. Só precisa ser um cara alto com a cabeça chata. Pode ser o Mel Gibson, o Dolph Langren, Kira Nadley. Ela consegue, quem sabe? Enfim, isso é segredos. Aí ah, não deixem o lixo espalhado aí, não, tá? Isso sim é coisa de babaca. Vão.